confrades, beleza? Barba aqui. Sábado à tarde, a gente veio aqui na casa de um amigo nosso que mora na roça. E a gente está aproveitando aqui essa tarde de sábado aqui na serra. Tarde bastante agradável. Aproveitando aqui para poder fumar uma misturinha inglesa. Esse amigo nosso, ele mora num lugar chamado São Sebastião da Barra, que é bem próximo aqui à Espera Feliz. Dá mais ou menos uns 7 quilômetros de distância lá do centro da cidade. E é um lugar bem isolado. Aí o pessoal tá na casa ali. E eu vim aqui na estrada para dar uma caminhadinha. Aproveitar para poder fazer uma fumaça. Eu tô pensando aqui como que existem certos ambientes que são extremamente agradáveis para se fumar um cachimbo, sabe? E por ser algo muito subjetivo, né? Cada um vai ter um lugar propício para isso, sabe? E mais, depende muito também do tipo de tabaco que você está fumando, até mesmo do tipo de clima, né? Então vai ter algum tabaco que vai ser interessante fumar na praia. No meu caso aqui, que moro na serra, algum tabaco interessante que vai ser bom para um dia de verão na cachoeira. E no meu caso aqui, no caso de hoje, né? Um tabaco que está caindo muito bem para esse ambiente de roça é essa mistura inglesa. Tô fumando aqui um Black Diamond da Dr. Pipe, né? Que, vamos dizer assim, não é uma mistura inglesa puríssima, né? Mas é um blend que tem a mistura inglesa nela e torna esse tabaco extremamente agradável. E estou fazendo uma associação. Acho que tem um burro ali atrás ali. Acabou de fazer um barulho aqui. Opa! Como é que tá? Coincidentemente passou um amigo meu aqui de carro, me viu, ele parou aqui. Precisei pausar o vídeo aqui para dar uma atenção para ele. Mas eu estava falando, né, sobre a mistura inglesa por conta da lataquia. Para mim ela me lembra muito notas de lenha, né, fogueira. E especificamente hoje, eu tô achando essa fumada aqui bem agradável nesse ambiente, porque sempre que eu venho aqui na casa desse amigo, a gente vem mais ou menos assim nesse horário, final de tarde, a gente traz uma cerveja, um tira-gosto. Ele tem um varandão assim em frente à casa, né? Com alguns bancos, a gente fica sentado ali, ouvindo um som. E quando a noite cai, a gente vai pro quintal e acende uma fogueira. Ele construiu um cercadinho assim de tijolo de barro, onde a gente coloca a lenha, né? E principalmente nessa época agora, a gente ainda tá no inverno, né? Agosto. A gente acaba tendo ali uma noite agradável quando o frio começa a descer aqui na serra. E para quem já acendeu uma fogueira no quintal sabe que a fogueira deixa todo o ambiente extremamente perfumado, né, pela lenha. E para mim essa lataquia está me lembrando muito esse aroma de fogueira que a gente faz aqui na casa desse meu amigo. E que combina muito bem também com esse ambiente rural, né, onde eu tô. Nada de asfalto,
estrada de chão, né, que a gente chama. E lá atrás do morro, o sol tá acabando de se pôr. E eu acho que eu ainda não tinha fumado uma mistura inglesa aqui, na casa desse meu amigo. Acho que até por isso que eu tô tendo essa percepção hoje, né? E o vídeo de hoje é só para poder compartilhar essa minha experiência com vocês. E saber também aí dos comentários se vocês têm algum tipo de ambiente que vocês consideram que seja agradável para poder dar uma cachimbada. E qual tipo de tabaco específico vocês gostam para fumar nesse ambiente de vocês. Comentem pra gente aí. Claro que não precisa ser somente um ambiente, né? A gente tem vários ambientes agradáveis. O meu hoje está sendo esse. E o de vocês? Comentem pra nós aí. Ficando por aqui, confrades. O vídeo de hoje é bem breve. E até o próximo. Abração. Valeu.